Quer mais modernidade para sua casa? Quer deixar a sua casa ainda mais bonita? A Quero Quero tem tudo para o seu lar, para renovar, para você ter mais conforto e para dar mais estilo para sua casa. Vem para Quero Quero, em Tapes, na Avenida Assis Brasil 754. Guarnições da Brigada Militar, com apoio de cidades vizinhas, realizaram na madrugada desta segunda-feira, 24 de abril, a prisão de 5 homens suspeitos de diversos crimes na região. A ação ocorreu na localidade de Raia Pires, onde um veículo Honda Civic com placas clonadas e um veículo Fiat Tempra de placas LXW4976, abordado após tentar efetuar fuga da Brigada Militar, foram apreendidos. A mobilização de diversas guarnições, inclusive da Polícia Rodoviária Federal, foi decorrente a um homicídio ocorrido em Sentinela do Sul, onde a vítima, identificada como Fabrício Gemenes Carvalho, foi executada em via pública. No interior do veículo Fiat Tempra, foram localizados 5 homens, identificados com as iniciais RRM, JCT, PJKG, MAM, MGSV, todos com ocorrências por lesão corporal, porte ilegal de armas, tráfico de drogas e homicídio. Ainda com apoio da Polícia Rodoviária Federal, o veículo foi recolhido e os indivíduos encaminhados à Delegacia de Polícia de Pronto Atendimento de Camaquã para as devidas providências.